Oh yeah! Games. E aí, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, para o vídeo de hoje eu estou trazendo uma espécie de comentário sobre ping, lag e latência e o que essas coisas significam. E eu estou aproveitando um gameplay que eu fiz no servidor do Chile, que o modo casual coloca às vezes nós brasileiros, né? Eu já joguei inclusive no Chile, no Peru, no casual e no competitivo eu joguei até em Virgínia, nos Estados Unidos, e Estocolmo, na Europa. Enfim, então. É complicado e às vezes a gente acaba caindo nesses servidores que tem uma latência alta e eu vejo muito pessoal assim confundindo esse conceito de latência com lag. E eu queria fazer esse vídeo meio que para esclarecer as coisas. Mas antes disso, algumas dicas, né, para quando você cair nesses servidores que tem uma latência alta. É interessante você jogar com uma classe baseada em hitscan, quer dizer, cujas armas não usem projéteis. Vocês podem ver, eu estou aqui jogando como Scout, que é um dos que eu mais gosto de jogar nessas situações. Mas você pode ir também como Heavy, Sniper funciona bem também. Engineer também funciona muito bem. E às vezes até Spy, dependendo de como você joga, você consegue se sair bem nessas situações de latência alta, né? Mais pra frente eu vou trocar para Demoman, para vocês verem como, apesar da latência, apesar das classes de hitscan serem melhores para esse tipo de situação, também dá para jogar com classes de projéteis como Demoman e Soldier se você se adaptar um pouco, né? Mas qual é o problema de cair num servidor mais distante assim em outro país? Bom, o que acontece é que aí o sinal que vai sair do seu computador pro servidor mesmo e passar pro servidor as informações, quais teclas você apertou, onde é que você está no mapa, onde é que seu mouse está mirando, vai levar mais tempo para chegar lá, né? Já que a distância é maior. E não só a distância afeta isso, como também a qualidade da conexão afeta isso. Eu, por exemplo, tenho tido uma experiência muito melhor jogando em servidores dos Estados Unidos do que jogando em servidores de países vizinhos da América do Sul, como Chile e Peru. Isso acontece porque as conexões que vão para os Estados Unidos e voltam dos Estados Unidos, em geral, têm uma qualidade maior do que aquelas que a gente tem entre os nossos países vizinhos aí em desenvolvimento. Mas bom, e aí o que acontece quando você tem essa distância maior e esse sinal demora mais para ir para o seu servidor e voltar do servidor? Você tem latência. Uma coisa que o pessoal percebe facilmente nesse tipo de situação é que entre você apertar o botão de tiro e o seu personagem lançar a granada e o foguete, existe uma espécie de atraso, um delay. E é isso que é a latência. A latência ela é medida por uma ferramenta chamada ping. Então, ping é uma espécie de ferramenta para você gerenciar redes. E o que o ping faz, essa ferramenta faz, é ela mede a latência que você tem entre o seu computador e o computador que você está tentando acessar, no caso, um servidor. Então, na verdade, ping não é um valor, não é um número, né? O ping é um instrumento, como se fosse um software. E a latência é o valor que o ping passa pra gente. E a latência é medida em milissegundos, é por isso que às vezes a gente vê pessoal falando de ping de 250 ms, quer dizer, 250 milissegundos. E bom, o que é que isso tem a ver com lag? Lag é uma coisa que está relacionada com a qualidade da sua internet, mas que o pessoal confunde com latência. Vocês podem ver aí no gameplay que eu estou jogando com uma latência alta, se eu não me engano, a minha latência estava na casa dos 250, 260 por aí. Mas vocês podem ver que o jogo flui sem problema, né? Eu tenho um pequeno atraso nos meus comandos, mas eu consigo me mover, eu não estou travando em nenhum lugar, eu não estou perdendo minha conexão, nada disso. E essa que é a diferença entre uma latência alta e um lag alto. O lag é quando a conexão que você tem com o servidor ela está instável e por causa disso você experimenta travamentos, o seu personagem anda e depois volta, os personagens dos inimigos ficam também indo e voltando e você basicamente não consegue jogar o jogo porque fica essa jogabilidade truncada, toda travadona. E assim, vocês podem ver que não necessariamente uma latência alta provoca uma partida com lag, né? Se você está tendo problemas com lag, eu diria para você assim ficar muito mais preocupado com a qualidade da sua conexão do que com necessariamente a latência até o servidor. Porque provavelmente não é essa latência que está provocando o lag, é a sua estabilidade de conexão. Então às vezes compensa aí entrar em contato com o seu provedor de internet, ver se tem alguma coisa para ser feita. Normalmente não tem, infelizmente, porque a qualidade
dos nossos serviços de internet aqui no Brasil é uma droga. Mas assim, tenham em mente que lag não é necessariamente um resultado da latência alta. Até porque eu já joguei também em servidores brasileiros, servidores de comunidade aí, esses Turbine 24 horas, 7 dias por semana, em que a minha latência estava baixa, eu estava com o quê? 50, 70 de latência, mas eu apresentava bastante lag. Por quê? Porque a máquina do servidor não conseguia lidar com o número de jogadores no servidor, e aí a máquina do servidor ficava travando, e por conta disso o jogo ficava travando para todo mundo no servidor também, e aí a gente tinha o lag, né? Então eu queria fazer um vídeo mais rápido mesmo para esclarecer esses conceitos e que vocês tivessem isso em mente, que latência alta não necessariamente resulta em lag, e assim, não necessariamente cair num servidor do Chile, por exemplo, no modo casual, vai te atrapalhar muito. Só vai atrapalhar um pouco aí nessa latência para você atirar os seus projéteis, mas aí é só você ir com uma classe baseada em hitscan que você tá tranquilo. Inclusive, tem gente que fala que numa situação de latência alta, scout, sniper, essas classes que se movem rapidamente e usam armas de hitscan têm vantagens, né? Eu não sei se é muito esse o caso, mas elas com certeza funcionam bem mesmo nesse tipo de situação. E bom, um outro conceito que o pessoal confunde bastante com o lag, então lembrando, lag é por causa de uma instabilidade na conexão, mas o pessoal acha que quando o seu computador não consegue rodar o jogo, e aí você começa a ter frames por segundo a menos no seu jogo, que você está tendo lag. E não, na verdade o que você está tendo é menos frames por segundo. O lag é um travamento que é inconstante, que é aleatório, e que assim, ele trava e volta, e por isso ele é muito irritante. Agora, a queda de frames por segundo é uma coisa consistente, que depende, na verdade, da potência do seu computador, do seu processador, da sua placa de vídeo, e por causa disso não tem nada a ver com lag. Por isso não existe coisa do tipo, ah, vou instalar um pacote anti-lag no meu Team Fortress. Não tem isso, porque depende, da sua velocidade de conexão, né, e da estabilidade dela. Enfim, espero que vocês tenham curtido o vídeo, pessoal, aprendido alguma coisa aí, deixem os comentários de vocês. E até mais, galera. Chips aí não quis dar high five, mas até mais, galera. Falou.